Bom dia, boa tarde, boa noite. Não tinha apresentado oficialmente, mas está aqui a Saveiro, Saveirinho 2015. Tem cara de má ela, né? Cara de carro bravo. Já tá com a moto lá em cima. E essa será nosso apoio daqui para frente nas viagens e que for muito longa e a esposa não aguentar ir de moto, ela vai ser nosso apoio. Bom, então agora saindo da estação, eu já perdi a conta aqui de quantos vídeos vai dar, então não fica o meu cumprimento em alguns vídeos aí, mas eu espero que vocês estejam bem sempre. Bom dia, boa tarde, boa noite a todos. Então, saindo da estação, vocês viram que eu fiz o vídeo aqui, como é que é o esquema aí para virar a Maria Fumaça, né? Agora nós vamos dar uma olhadinha no centro de Tiradentes aqui. Era para irmos em outro bairro que tem, um distrito de Tiradentes que tem, mas não vai dar, fica para uma próxima. Eu espero voltar aqui um dia ainda. Eu espero também ir lá para São Sebastião fazer uma visita para o Rui da Cruz Valente, que eu tô devendo para ele também essa visita. Mas aqui em Minas, hoje é o meu último dia. Então vamos ver aí, Tiradentes, e depois é só voltando mesmo. E voltando, não sei se eu faço vídeo, talvez eu faça ou não, não sei. Mas esta é para ser a última, o último passeio que eu faço. Porque a partir de agora, umas 16 horas aqui na frente, eu vou estar indo embora para cá. 16 não, né? Vou descansar, vou dormir um pouco, acordar cedo e ir embora. Nós vamos ver aqui um pouquinho o centro de Tiradentes. Paralelepípedo. É uma coisa que corriqueira aqui em Minas, as ruas serem calçadas de pedra, paralelepípedo ou então pedra mesmo, né? Tudo isso foram os escravos que fizeram. Aqui, essa rua é de pedra. Um pouco difícil pilotar nessas pedras. Mas é a única coisa que tem. Ai, ai, ai. Paredão aqui. Serra de São José. É, né? Ao fundo a Serra de São José. Pena que o sol tá atrapalhando um pouco. Ah, mas o pôr do sol aqui deve ser coisa mais linda. Mas é um paredão de pedra, coisa mais linda. Vamos subir. Bom, mais uma igreja aqui, fica no alto. Agora eu vou subir ali, ó, na igreja e vou mostrar para vocês a serra aqui, que é muito bonita. Bonita, né? Tá aqui, ó, pra vocês verem. Serra de São Pedro. Tem esse paredão, o sol vai atrapalhar, mas tem esse paredão todo aqui de pedra. E depois ela vai tudo lá na frente. Isso aqui é lindo demais. Até as construções, né? Bem, cidade bem histórica mesmo. Muito bonito.
É aqui. A igreja. Ó. Essa é a última, né? Uma coisa aqui que eu vou mostrar para vocês. Aqui. Esperar o rapaz tirar a foto ali da família. Pronto. Tem os cemitérios aqui do lado da igreja, né? Então tá aqui. Não vou pisar aqui porque aqui é uma lápide também. 1910 nasceu essa pessoa e até 1912 ela viveu. Olha aqui também. A Noelme também, de 1908 a 1912, morreu novinha, né? E essa aqui, de 1902 a 1916. Nossa, o pessoal morria logo aqui, né? Olha só. Tem aqui o cemitério também, que é parte da história aqui de Tiradentes. A lateral da igreja aqui. Muito bonito lugar. Mais uma vez a serra aqui de São Pedro, que é muito bonita. Então vamos lá, recapitulando. A igreja é Santo Antônio e a serra é de São José. Tá lá o Jorge Laércio. Serra de? Serra de São Pedro. São Pedro. E aqui é Santo Antônio, a igreja. Santo Antônio. Então eu confundi tudo de novo. A serra é de São Pedro e a igreja é de Santo Antônio. Bonito demais aqui. São José, ah, né? São José. É, aí ó. Ó, o Laércio tá confundindo tudo aqui. Confundi. Jorge Laércio confundindo nós. A serra de São José. E a igreja é de Santo Antônio. Deixa o like aí, pessoal. Ó o drone. Cadê o drone? Tá vindo aí o drone do Jorge Laércio. Cadê? Sumiu. Onde você tá com ele? Vamos ver, em frente à igreja. Circulando na igreja. É. Sumiu. Sumiu, né? Deve estar atrás da árvore aqui. Não vai aparecer. Tá dando reflexo aqui. Mas tá vindo ele aí. Olha lá ele lá, bem na nossa frente. Vai atrapalhar a transmissão ao vivo do pessoal cara, né? Lá, hein? O pessoal pediu para não subir o drone porque eles iam fazer uma transmissão ao vivo. O barulho do drone ia atrapalhar, hein? Thank you.
saída de Tiradentes. Eita. Pedra aqui é cruel. Passamos pior. Agora vamos sair da cidade. Enfim, saindo de Tiradentes. Pessoal, deixa o like no vídeo aí, inscreva-se no canal. Você pode dar dislike se quiser, mas é covardia dar dislike depois do trabalhão que a gente teve aqui, ó. Se não gostou, vai embora quietinho, não volta mais, hein? Porque é trabalhoso, mas ao mesmo tempo é prazeroso estar fazendo tudo isso. Como eu já disse, não se vive os prazeres se não tiver disposto a enfrentar as dores também, né? Então, maravilha. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E é isso aí.